Thank you. 1 minute, Madam Cerdas. Obrigada, Sra. Presidente. Estamos perante uma doença que já atingiu todos os Estados-membros da União Europeia, que permite conhecer os problemas e dificuldades que temos para enfrentar um surto desta natureza, especialmente quando se trata de uma nova doença. O impacto faz-se sentir por toda a Europa, não apenas com a saturação dos serviços de saúde, mas também no setor económico, turismo e demais setores. E, mais uma vez, são os mais vulneráveis socialmente que se encontram em maior risco perante uma situação que tem já importantes reflexos na economia, emprego e sociedade europeia. A Comissão deve responder a estas necessidades prementes e preparar-se para futuras ameaças. E, para isto, precisamos de um plano transsetorial de resposta a ameaças em saúde pública, que dê uma resposta concertada e homogénea ao largo de toda a Europa e que envolva todos os setores. Desta forma, estaremos mais protegidos e melhor preparados. Para finalizar, uma palavra de profundo agradecimento a todos os profissionais de saúde que estão a lidar com o surto de Covid-19 por toda a União Europeia e além fronteiras. Obrigada. Thank you, Madam Woutman. 1 minute. Sorry, could you start again with the microphone? Oh, I'm sorry. Mevrouw de voorzitter, mevrouw de commissaris, collega's, laat me natuurlijk starten met het medeleven te betuigen bij de getroffen familie.